Fala aí, rapazes e moças. Hoje vamos aprender um dos temas do jogo Zelda, a pedido do Gustavo Matos. E essa intro é só para passar algumas informações sobre essa música que não vai ser tocada no tom original, porque ela tem muitas oitavas e o braço do ukulele não tem tantas casas assim para frente. Então, abaixei alguns tons, mas não muito para não fugir tanto do original. Deixa seu like, se inscreva, vamos para a tab. Thank you.